Mais um esporte marcial começando. Hoje estamos aqui na Academia Vila Olímpica, no bairro de Campo Grande, São Paulo, aqui perto de Interlagos. Viemos fazer uma aula de Karatê Kyokushin. Vamos fazer uma aula agora com o mestre Marcos e o mestre Daniel. Karatê Kyokushin. Vambora! Karatê Kyokushin aqui na Academia Vila Olímpica. A aula em si ela é igual para todo mundo, né? A gente não separa, ó, esse aluno é mais velho, esse aluno vai fazer tal exercício, esse aluno mais novo vai fazer tal, né? Então, a única coisa que a gente prega é que as pessoas tentem fazer o exercício. A gente não exige que ninguém consiga fazer, você não é obrigado a conseguir fazer. Mas todo mundo tem que tentar, né? Todo mundo tem que se superar. Essa é uma das principais filosofias do Karatê Kyokushin. Durante o kihon, vai estar trabalhando com a perna contraída. Vai estar trabalhando o braço com a perna fortalecendo já nessa posição. Vamos? Aí, sei quem te dança aqui. Isso, bem do estômago mesmo. Um pouquinho mais abaixo, gente, na altura do estômago. Aí, ichi, ni, assim tudo só. San, chi. Com as coxas doendo, tô precisando ficar na ponta de pé pra fazer os chutes. Mas vamos lá, né? Tem que ir. Ei, vamos. Hoje a gente procurou fazer uma aula assim, pegando um pouquinho de cada, né, item do Karatê Kyokushin. A gente fez um aquecimento um pouco mais reduzido, um pouco mais breve. Aí o Kihon, que foi a segunda parte, que é o treino básico. A gente também não fez todos os golpes, mesmo porque na aula normal, quando faz todos os golpes, a gente separa os faixa brancas, os iniciantes ficam com o professor e os avançados, o pessoal que já acompanha, que já consegue seguir a sequência de golpe, fica com outro professor, né? Então a gente, hoje, a gente fez um negócio um pouco mais dinâmico, menos golpes, mas deu para, né, mais para conhecer, aquece bem o corpo, fortalece. Que eu disse, a função do Kihon, né, você não vai lutar nessa postura, mas ela ajuda para fortalecer o seu corpo e você saber que parte do corpo você acerta, aonde você acertar, onde ficam os pontos vitais, então vai trabalhando isso. Tá, aí fizeram um pouquinho do calejamento e a gente encerrou com o quebramento, né? O quebramento também que é uma grande característica do Kyokushin, que o treinamento do Kyokushin não visa nem tanto assim a parte acrobática, saltos, tal, como outras artes marciais, mas sim a parte de potência. Então, primeiro eu queria agradecer a presença de vocês, né, Alexandre e Juliano. O Alexandre já conhecia já, né, e vocês mandaram muito bem. Eu falei, foi a primeira vez que fizeram um treino de Kyokushin, mas os dois já têm experiência em arte marcial e isso aí ajudou bastante, né? Então, vocês têm disciplina, né, vocês, né, conseguiram estar bem concentrado, então acho que foi bem proveitoso. Acho que em pouco tempo aí vocês estariam pegando aí, fazendo junto com a turma aí, assim, tranquilamente, né? Então, muito bem. Então, parabéns. Agradecer o programa também, né? O Esporte Marcial, que, né, a gente já tem acompanhado vocês aí, são ótimas matérias. Eu acho que vai ficar legal a nossa matéria também, tá? Espero que vocês tenham gostado. E queria convidar vocês para vir conhecer aqui a Academia Vila Olímpica, né? Com o Sensei Daniel, tá? Então, pode dar o endereço. Isso. Então, o endereço da Academia Vila Olímpica fica na Rua Norma, número 70, aqui no Campo Grande, São Paulo. Tá, então são todos bem-vindos e muito obrigado, e vocês estão de parabéns. Hoje mandaram muito bem aí, tá bom? Os. Mais um treino finalizado, missão cumprida. O treino hoje foi relativamente tranquilo, mas foi bem interessante. Como sempre, o pessoal acolheu a gente muito bem. Volpe Madeirite, foi a mão nas madeiras lá, quebrou tudo.
Eu falei que ia quebrar umas 4, 5, mas não tinha mais madeira. E também a minha é mais grossa, as que eu quebro. E isso aí. Vamos dormir que imaginar o transição, chegando em casa tarde. Dentro da boca do estômago pega.